Chegou a hora do segmento de arrancadas no Curva do S. Arrancadas é um apoio Fiutec, injeção eletrônica programável, Master Power, turbos de alta performance e Flash Power Energy Drink. A Fiutec está lançando junto com a Chute uma linha nova de acessórios para veículos, tanto de corrida quanto de rua. É muito bacana porque é uma união entre duas marcas já bem conhecidas no Brasil, onde a Fiutec associa o seu conhecimento em automobilismo, em competições, trazendo todo o know-how como alívio de peso, resistência, simplificação e alguns conceitos novos no sentido de acessórios. E a Chute, como o maior fabricante brasileiro de acessórios, volantes e pedaleiras e manoplas, também tinha essa vontade de entrar no mercado de competição, e a união das duas marcas realmente foi uma grande vantagem assim, para os clientes mesmo, porque a gente conseguiu desenvolver produtos diferenciados, produtos novos e que associam exatamente as qualidades das duas marcas. A gente esteve presente no Racha de Interlagos, no dia 20 de agosto, onde foi feito o lançamento oficial dessa nova linha. E foi surpreendente porque, além da chuva, a gente esperava que de repente não tivesse público, mas o público compareceu, os revendedores e todos os convidados estiveram presentes. Foi um lançamento muito bacana, surpreendente mesmo, onde a gente pôde demonstrar realmente essas diferenciais dos produtos. Porque não é muito fácil você lançar de repente um produto, um volante, por exemplo, com um diferencial ou um cubo, produtos onde é que eles tenham realmente alguma forma diferente de funcionar, uma evolução assim, na qualidade do produto. E isso foi muito bacana porque a gente conseguiu efetivamente mostrar um produto diferenciado. Foi muito bacana porque foi uma surpresa para todo mundo. A gente conseguiu guardar um grande sigilo sobre a imagem, sobre os produtos, e realmente quem estava lá teve o primeiro contato com o produto efetivamente no lançamento. E a surpresa foi muito positiva porque os pilotos realmente olharam o produto e gostaram mesmo, e tanto que a gente teve que, já muitos pilotos já tiveram que sair com um produto no próprio carro e já queriam sair usando, então foi bem bacana nesse sentido. São duas marcas muito conhecidas nacionalmente mesmo, e a gente tem muito orgulho de poder estar desenvolvendo e lançando essa linha de acessórios, porque justamente agora a gente pretende atingir um público que de repente gosta da marca e quer ter algum tipo de acessório no seu carro, mas não necessariamente ter alguma coisa alterada no carro. E por outro lado também a gente está atingindo aqueles pilotos que queriam soluções nesse sentido mais eficientes, um cubo rápido, cubo inteligente, uns volantes leves e ao mesmo tempo resistentes. Então a gente está justamente fazendo um produto que faltava no mercado, e isso que é muito bacana. O nosso principal foco no desenvolvimento dos produtos foi o Deck by Chute, era principalmente agregar em cima de necessidades hoje do mercado de performance. Atualmente os carros estão cada vez mais bem acabados, a preocupação com o peso e a diminuição dos pesos para melhorar a performance dos mesmos, e também uma coisa muito importante é a questão da ergonomia. Nós acreditamos aí que com a nossa nova linha Fiutec by Chute a gente consegue atender essa nova demanda e essas novas necessidades do mercado. A questão acabamento, a gente aí tem alguns volantes com alguns diferenciais em relação ao acabamento e ergonomia. Nós também oferecemos uma linha muito leve e que tem aí condições aí de realmente diminuir o peso do veículo. Uma outra questão importante, já citada pelo Anderson, foi a questão do volante com engate rápido. Uma necessidade aí que a gente percebeu é que os engates rápidos, a cada vez que ele é removido ou colocado de novo, a centralização do volante ela é dificultada. E a gente conseguiu aí fazer um volante com engate rápido com memória, ou seja, ele não perde aquela posição inicial. A gente teve a oportunidade de mostrar os produtos para alguns pilotos de diversas categorias e o feedback foi muito interessante. O pessoal realmente gostou do produto e também gostou não só visual, peso e a questão ergonômica. Muitos clientes sentaram nos carros que estavam em exposição lá e realmente apreciaram essa nova linha de produtos. Arrancadas é um apoio Fiutec, injeção eletrônica programável, Master Power, turbos de alta performance e Flash Power Energy Drink. O vencedor da promoção Imagem da Semana foi o Marcos Martins.
O Marcos nos mandou essas fotos do Voyage 83 1.9 dele original, que corre nos 201 metros de arrancada. Valeu, Marcos! E para participar da promoção Imagem da Semana, basta enviar sua foto ou vídeo para imagem@curvados.com. Agora, o vencedor da promoção Imagem da Semana ganha um vale-brinde no valor de R$50 para ser usado no site ou em qualquer loja da U-Racer em todo o Brasil. Logo após o intervalo, Spider Racing.